O homem, ainda semi-selvagem, arrogou a si a preeminência da força física e tudo lhe foi submetido, a moral, assim como a inteligência da mulher, que ele quis permanecesse sempre inculta, para que mais facilmente desempenhasse a humilhante missão a que a destinava. O trecho que você acabou de ouvir pertence ao livro Opúsculo Humanitário, de Nízia Floresta, que vem sendo postado no canal Livros por Osmose. Acesse abaixo, compartilhe e curta. Até já!